Who approaches? Oh, crocodilo, não é lá não. Da caverna aí não, viu, querido? Então é outro, não é aquele que a gente foi. Pera aí, querido, caralho. Pois é, quando não fica pra trás, fica correndo desnecessário. Deixa eu marcar no meio do caminho. E ó, aonde? É, tu, o bicho tá correndo atrás. Tu tá não, fazer o ah, tu vi ele. Another new one, eh? In the beginning, there were only a few of us. But now, seems like fresh-faced fools are showing up every week. Not all of them are as friendly as I am, mind you. Watch your step. There are a lot of desperate people out there. Good luck, Exile. It's a tough world out there.
Eu não vi para onde tu foi, não. Para pra matar esse cara logo. Botar o Pera aí, querido, não junta muito bicho não. Já botei. Thank you.
entra. Vai que você entra num bicho que é foda. Ataca de vez, ele entra cara. Pero también...
sih sudah dia. Dele para equipar a armadura. Go!
Olha como você mira no bicho ficando pra baixo. Eu tô carregando ainda. Eu tô matando antes de aparecer. Aí pronto, ele tá ali ainda. Depois que começa a aparecer, ele mira automático. Aí, fica atrás.
aquí. Ya. Sai que ele trava, velho. Eu tô no rio. Tá me seguindo. Tá quase bem, tá quase bem. Você não tá hora pra ficar de noite, não. Tá com muito mais agora. Roda. Já não tô chegando porra nem. Olha pra mim, cara. Boa, vai lá ver o portão. Vai ver o portão. Aqui. Morre de sangramento. Mano, eu tô. É, tô chegando mais nada. Oh, eu morri pra alguma coisa. Tava tentando botar a coisa. Ai, querido, o vídeo travou. Abre o portão. Morri de novo. E aí, Bino, pegou a chave? Chave, querido, eu não morri de novo. Vamos lá, né, velho? Oh, o correio chamou aqui bem na hora. Correio! Deixa esse bagulho voltar pro correio, que isso não explica, não sei o que é. Beleza, agora onde é que tá meu loot? Fecha essa cortina aí, não tô enxergando nada, caralho. Eu não tô enxergando nada, Pedro. Fecha a cortina da janela também. Em cima de tu, velho. Pega aqui, onde? Só tem um, velho. Como assim? Como assim? Morro de cima. Vai poder estar em cima. Pega teu luto. Pegou o luto?
gente, vamos nessa, a gente pega. Mata o meu cara. Pega teu loot, velho. Vamos desperdiçar todo o metal que eu peguei. Não dá pra pegar o loot. Não dá como. Não dá, tá? Não dá pra interagir. Tá aqui no chão, não dá pra interagir. Ele ficou com life preto, velho, tá ligado? Preto, preto, não tem nada ali. Vamos lá. Vou voltar ali pra cá. Eita porra, vai ter. Eu vou fazer uma daga desse aqui. Faz de ver, faz um inferno, vamos pra dar mais dano no bicho. Sim, sabe aí. Eu tô com nada mesmo, vou ficar aqui. Você vai me arrastar, eu vou. Chegando aqui. E para deixar. Sim, tá botando logo. Boa. Não quebrou nada. Olha.